Uma lancha pegou fogo nas primeiras horas da tarde de ontem em uma marina aqui em Cabedelo, na Grande João Pessoa. Uma equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada até o local para conter as chamas. A embarcação foi retirada da água por funcionários da marina. Apesar do susto, que bom, né? Ninguém ficou ferido, graças a Deus. Ainda não se sabe o que teria iniciado o fogo. Isso é caro pra caramba, viu, minha gente? Olha só que prejuízo tremendo, né? A lancha estava ainda no mar aí, começou a pegar fogo. O pessoal da marina conseguiu retirar, tirar da água, trazer para a terra, mas infelizmente não havia mais o que ser feito, né? A lancha aí foi completamente tomada e destruída pelas chamas, apesar de todo o esforço aí do pessoal do Corpo de Bombeiros. Eu acho que não serve mais para nada, véio. Foi perda total e completa, não tem mais o que fazer, né? Mas quem tem lancha tem uma graninha com certeza guardada, vai dar para comprar outra. É porque se não der, meu amigo, é caro, viu? O prejuízo aí foi grande, foi total, mas que bom que ninguém ficou ferido, graças a Deus.